Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do meu canal e hoje estou trazendo para vocês mais um long play de Super Nintendo, desta vez com esse jogaço que é Poké e Rock. Poké Rock! Amo essa música, gente! E esse jogo vai receber o seu remake. Aí que vai sair, não sabemos quando esse ano ainda, né? Eu achei que ia ser só pra Nintendo Switch, parece que vai sair pra PlayStation, PC, Xbox também, não tenho certeza. Enfim, pra PS4 vai sair, eu vou trazer pra vocês, tá? Start! Vamos lá! Fazia tempo que eu não gravava. Uau, tá uma correria! E a bagunça que é de eu ter que ficar subindo e descendo máquina pra gravar. Enfim, vamos começar. Options. Vamos lá. Já aviso que eu vou ter que fazer uma pausa porque eu pedi comida. Ainda me enrolei inteira com a placa de captura aqui. Vou jogar este jogo no modo normal, porque já é difícil o suficiente. Exit. Vamos começar. 3, 2, 1. Start. Aqui você pode jogar com a Poké ou com o Rock. Ele é tão bonitinho, gente. Jogar esse jogo de dois é muito legal. Vou com a Poké. Start. Vamos ver a história. Um tempo atrás, os Nopinos Goblins foram rent on a rampage. Tipo, fugiram, né? Como é que é rampage? Esqueci a tradução dessa palavra. Entretanto, Poké had put a end to that. A Poké deu um fim nisso. E eles estavam quietos desde então. Como que é a tradução de rampage? Gente, esqueci. Um dia. Isso que é gravado improviso. All of a sudden, Rocky, the Raccoon. De repente, num dia, o Rocky, um Nopino Goblin, veio correndo para Shrine Poké, o templo, né? Da Poké. Nossa, minha tradução tá top hoje, hein? Alguma coisa terrível está acontecendo. O que está acontecendo? Os meus amigos, os Goblins Nopino. Perderam a cabeça, perderam o juízo, sei lá. Quando eu acordei, eles estavam todos agitados. E quando eu tentei acalmá-los, eles vieram atrás de mim. Por quê? Eu pensei que eles estavam curados. Eu não sei também. Ah, desculpa, a música é muito legal. Em todo caso. Eu não posso dar conta disso sozinho. Eu preciso da sua ajuda. Ai, esse jogo tem umas músicas lindas, maravilhosas. E naquele momento, um goblin apareceu. Palavra difícil, né? Goblin. Eu tava falando tudo errado, eu acho. The Haunted Shrine. Shrine. Eu acho que é shrine que falei, né? Templo. Ok, bora. Aqui eu começo com duas vidas, ali embaixo vocês podem ver. Eu tenho dois tipos de poder diferente, tá? Esse que é das cartas e aquele amarelinho. Eu prefiro ir com esse. Ui! Põe, põe. Tô com proteção. E aí eu vou melhorando, tá vendo? Olha, eu já tenho mais algumas cartas aqui. Oh! Ai, não! E com o B, olha, eu posso dar uma varridinha. Tá vendo? Que você já vê pra que serve. Nossa, eu tô super ruim gravando vídeo hoje. Tá vendo? Pra isso que serve. Eu posso desviar de certos ataques. E se eu atirar nos. Ah, levei! Não! Sai de para de. Eu vou morrer, tô morrendo, tô morrendo, tô morrendo. Sai, peixe! Deixa eu jogar aqui no sapo, ó. Putz, grila, para gente de me matar. Eu sou tão legal, Diacho. Para de me matar. Ah, eu não peguei mais carta. Tá vendo? Ô, Diacho, eu tô jogando bem. Só que não. Ah, vai, rapaz. Não dá certo. Não dá certo gravar, tipo assim, no improviso. Assim que. Tá muito ruim. Tá muito ruim, tá muito ruim. Beleza, vamos de novo. Vamos tentar aqui, né? Meu Deus, essa comida já chegou, irmão? Não, não chegou, não.
Eu preciso de um improvement aqui no meu coisa, porque tá uma porcaria eu morrer. E eu preciso de um poder melhor aqui. Ó, esse não é uma... Eu vou melhorando o poder das minhas cartas, você tá vendo? Vai, tio, porque eu tenho que atirar aqui na minha esquerda. Ah! Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Peguei proteção aqui. Sai fora. Ah, irmão, sai fora. Esse cara é muito chato. Esse jogo é difícil, tá, gente? Eu tô falando muito ruim hoje. Ai, me acho! Ai, me acho! Sai fora, irmão. Tô jogando extremamente mal. Desculpa, gente, eu não consigo nem conversar. Por que não faz a pressa, né? Cheguei no mestre. Enfim, primeiro mestre. Eu vou ficar aqui embaixo e só vou ficar atirando direto nele. Nossa, gente, esse vídeo tá uma porcaria pelo jeito que eu tô conversando com vocês hoje. Ó, com o X eu dou essa deslizada, tá? Ó, ele vai atirar em você, você aproveita e dá a varridinha, tá? Tá vendo, ó? Eu tô dando aquela varridinha porque é o único jeito de eu me defender dele. Eu falo que é uma varridinha porque ela faz um movimento de varrer. Tá vendo? Aí eu desvio. Essa desviada você tem que saber usar no momento certo, em cada mestre, etc. Ó, vou bater a varredinha aqui. Essas cartas, elas estão... Como que fala? Ai, eu fiz um vídeo tão legal, gente, falando de Poké Rock pra vocês. Eu fiz um review quando eles anunciaram o remake do Poké Rock. É um remake com um jogo novo, na verdade. É um remake, mas vai ter fases novas, conteúdo novo e etc. E aquele vídeo eu expliquei direitinho da franquia Poké Rock pra vocês. E eu espero que vocês assistam. Eu vou deixar aí pra vocês na recomendação. Porque eu tentando explicar o jogo e jogando, não tô nem falando os controles do jogo. E tentando dar dica, então, Ave Maria. Ó, corre aqui, ó. Dá uma varridinha nesse pote verde dele que você vai ganhar uma vida. É o único momento do jogo que eu conheço que você ganha uma vida. E é importante essa vida, ó. O jogo tem continuity, mas esse jogo é muito difícil. Eu recomendo não morra. Vamos lá ver a história e já converso melhor com vocês. Onde eu estou? Eu já explico melhor a história. Parece que... Olha, parece que ele está curado novamente. Aí o Rock pergunta, o que aconteceu? Aí ele tá, tipo, tentando lembrar. Olha, ele vai contar um pouquinho mais da história pra gente. Ó, oh, eles todos felizes da floresta fazendo um piquenique. Foi na noite passada, eu estava fazendo uma festa na floresta. Quando um estranho utilizando um manto preto apareceu. Uma capa preta, né? Um manto preto. Eu tentei conversar com ele. Aí a gente vê que ele usou, né, o poder, né, no pino ali, no Goblin. Essa é a última coisa da qual eu me lembro. E quando eu acordei, eu estava aqui. Então a gente viu que o manto negro lá fez alguma coisa com ele, né? Who is the black mantle? This black mantle? Sei lá eu como é que fala. Quem que é esse cara do manto negro? Os goblins na floresta devem estar em perigo. Então nós vamos lá. Então, com um botão, explicando agora, né? Você atira as cartas e você vai melhorando o seu poder. Tem a bolinha de fogo, que é fogo que você solta. Parece com esse negócio que tá rodando aqui, mas eu prefiro as cartas, tá? Tá vendo? Olha, esse é o máximo que as minhas cartas chegam. Essas três cartas grandes que eu tô jogando. Eu recomendo aqui, olha, você não dá muito mole não. Corre. Esse negócio vai jogar fogo em você. Cuidado com os macaquitos. Eu vou pegar aqui porque você vai ganhando pontos e etc. E é legal. Ah! Vou morrer de novo. É, eu vi o que eu fiz. Foi burrice. Eu perdi um sangue, tá vendo? Olha. E eu tenho um poder que é tipo uma bomba que me ajuda, tá? Essa fadinha aqui é uma das coisas que mais vai te dar dor de cabeça no jogo. Eu garanto pra você. Essa fadinha é um pesadelo. O problema é, você vai pegando as cartas, as bolinhas azuis, que no caso é o poder que eu escolhi, né? As cartas. E você vai dando um upgrade. Só que quando você perde, você sofre um golpe, as suas cartas vão perdendo poder. Até que você fique com apenas uma, que é quando você começa o jogo, tá? Olha, vem aqui pra baixo, mas não muito. Pra matar essa fadinha, porque se você for muito pra baixo, ela aparece de novo. Ai, meu pai! Varre aqui o foguinho.
É bom você usar isso daqui, que é com B, essa varridinha, com seu bastão, né, ó, que você tá usando o bastão. Quando tiver inimigo perto de você, pra se defender de certos golpes, tá? Aqui, ó, corre pra cá, que ele vai atirar. Ai, fiquei horrível aqui. Ai, meu pai, vou morrer. Que ódio, irmão. Tá vendo? Deixa eu matar esses cotitos aqui. Ficou horrível. Fiquei muito em cima. Ai, irmão, vou morrer. Nossa, tô com 2 power de sangue, cara. E tá vendo? Olha como é que minhas cartas ficaram. Ficaram pequenininhas e só é 2. Eu matei ele totalmente errado ali. Peço desculpas, porque não é assim que... Ó, melhorei um pouquinho a minha carta, mas não tá o ponto que tava. Cuidado aqui, ó. Cuidado. Cuidado pra nunca trocar de poder depois que você escolheu. Eu escolhi as cartas, então se você trocar de poder e pegar o coisinho amarelo depois, você tá lascado, tá? E essas bolinhas verdes que eu pego são tipo umas bombas que você solta, mas eu guardo pra usar tipo bem no final do jogo, em momentos bem específicos, porque o jogo é difícil. Ó, vou melhorar minhas cartas agora, graças a Deus. Isso aqui, ó, eu ganho uma proteção. Um pequeno mestre vem pra trás, aqui bem pra baixo. E eu fico assim, olha. Se você quiser saber quem é o Manto Negro, você tem que me derrotar primeiro. Ó, eu fico numa posição em que 2 cartas acertem eles e as outras eu consigo matar esses bambus pequenininhos, tá? Ó. Aí ela vai soltar umas folhas verdes, dá a varridinha com o seu bastão, tá? Piu. Eu na pressa gravando é a melhor coisa que tem. Aqui chega bem pertinho, ó. Ele vai dar uma comidinha, mas ela some, bicho. Tem uma raiva disso. Pronto, consegui pegar. Aqui é um pé, cara. Essas fadinhas são feofó. Problema no feofó, ó. Mata as fadinhas. Ó, ela acertou no meu poder aqui, na minha proteção. Perdi o poder. Os poderes somem se você não pegar eles logo de cara. Eles somem. Tentar desviar da fadinha aqui. Tentar bater aqui, ó. Mas essas fadinhas são um pesadelo. Aqui, como elas são muitas que vão aparecer, eu prefiro correr aqui já pra enfrentar esse bicho chato aqui de novo. Tá vendo? Ele apareceu em outro lugar. Deixa eu vir aqui. Vou pegar meu poder aqui pra não desperdiçar. Corre pra baixo aqui. Cuidado pra você não cair na água, tá? Ó, eu fiquei protegida aqui atrás. Enfrentar ele aqui é muito chato, eu só digo isso pra vocês. Ela cai na água, ela morre, tá? Você perde vida, é bobeira, ó. Cuidado com essa deslizada, que você cair na água já era um abraço, tá? Aqui começa a ficar um pouquinho mais complicado, ó. Aqui você não pode parar de tirar de jeito nenhum. Cuidado com os bichinhos ali na superfície, esses... jacarezinho, sapinho, sei lá o que é isso daqui. Quando eles começarem a pular no barco, eles vão tentar te puxar pra água, tá? Que nem os inferi do Harry Potter. Ah! Senhor Jesus! Não esquece de usar a varridinha pra se proteger de algum golpe que você não viu. E é o L, o botão L e R que você pode soltar essas bombinhas verdes que eu tenho ali embaixo, tá? Mas eu prefiro... Olha, guarda 2 pelo menos pro final. Levei a varridinha, tava de costas. Não funcionou. Levei um golpe e minha varridinha não funcionou. Não, procura não perder aqui. Procure não morrer aqui. Por quê? Porque você vai ter um mestre que com as cartas não muito fortes é um saco de matar, tá? Esse cara vai começar a soltar bomba, desvio. Oh, meu pai amado, delícia, delícia. Só que não, né? Delícia, delícia. Assim você me mata. E aqui eu vou soltar uma bomba nele, tá vendo? Porque eu sabia. Cuidado aqui, ó. Pra você... Oh, meu pai. Eu vou recuperar meu poder. E agora cuidado com os caranguejos. Pronto, tô perfeita pra ir pro mestre se eu não morrer. Que nem eu falei, se você começa a perder, é muita coisa pra você desviar, tá vendo? Esse jogo é difícil, bicho. Ui, caramba. E é difícil você se posicionar pra você matar os caras, bicho. Esses siris chatos. E aí os siris, eles caem no barco, se você não mata eles logo de cara, eles voam em você, tá? É um siri, mas ele voa em você. Avião. A Siri ligou!
Eu falei Siri, a Siri ligou. Ai, a Siri ligou. Fala sério, bicho. Eu tô com a garganta até seca já. Eu até esqueci de ler ali. Desculpa, gente. Eu vou dar conta de vocês, tal. Segredo pra esse mestre. Sempre mire no povo gigante que você tem que matar, mas mire nas cabeças que vão ficar cuspindo fogo em você. Tem uma hora que vão aparecer ele e as cabeças aqui junto. Não esqueça de mirar nos quatro tentáculos. É os tentáculos, tá? E desvie quando ele for jogar água, lógico. Ai, tá vendo? Eu errei na hora de matar ali, mas eu já fiquei de olho. E cuidado pra não cair. Não tente deslizar aqui com o X, Y, sei lá que raio de botão que é. Ah, o que vocês estão latindo aí já? Chegou a comida? Pelo visto, a gente chegou a comida. Ah, eu morri na água. O que vocês estão latindo? Eu não ouvi nada. Ah, eu vou morrer. Ai, meu pai. Morre logo, tio. O que vocês estavam latindo? Eu não ouvi nem. Ah, a comida chegou. Só um momento! Morre. 3, 2, 1, start! Voltei! Voltei com coisa... Ah, meu pai, eu tava com medo. Eu fui jantar, lógico. E eu tava de costa pro bicho, lógico que não ia dar certo. Pronto, morreu! Yay! Tá vendo, gente? O segredo pra matar ele é você não esquecer de matar os tentáculos que ficam ali ao seu redor, tá? Oi? Ah, muito gostoso, vai. Eu não sei se isso daí é um jacaré. Pock e Rock ouviram a história contada pelos goblins que foram curados. Eu não sei realmente quem ou o que que é o manto negro. Eu acho que eu tô traduzindo certo, né? Eu ouvi conversando com um goblin estranho. Foi no cemitério, below the river. Below é abaixo do rio, né? Seria? No cemitério? Aquele octopus deve ter sido um deles. Eu realmente não sei o que está lá fora, então tenha cuidado. O que tem mais adiante para eles enfrentarem? Então tenha cuidado. Ah, obrigada. Oi, tudo bom? Você tá bem? Tudo bom, você tá bem, você tá bom. Ah, a névoa é densa e há um certo ar de creepiness no ar. Linda tradução. Pock e Rock vão em direção ao cemitério. Como que traduz creepiness? Eu esqueci. Para ir atrás do manto negro e os seus goblins. Beleza, então vamos continuar. Ok, bora. Ih, eu deixei isso daqui muito perto de mim. Quase tô sem espaço pra me mexer aqui. Ok, ótimo. Oh, meu pai, caramba. Caramba. O Claudio começando a morrer na fase aqui, hein? Cuidado com os morceguinhos amigos aqui, porque eles são bem legais, só que não. Tá vendo? Eu atiro, mas não deixo de me defender. Cara. Aqui, ó, direito, ó. É bom dar atirada no coisinho aqui, ó. Ganhei um poderzinho aqui, uma proteção. Corre aqui porque tem muito desses bichos aqui. Cara. Sai fora atrás de mim! Caramba. Cuidado com os morceguinhos, desvia das bolinhas, dá uma varridinha aqui, ó. Ótimo, vamos seguir em frente. Pum, porta na cara. Eu acho que o melhor lugar pra ficar é aqui, ó. Encostadinho aqui na árvore. Nada mal por um goblin lupino, sei lá eu.
Vou ficar aqui atirando loucamente. Aqui eu... É bom ficar aqui, ó, na frente, porque aí ele vai fazer, usar a estratégia de atirar aquele outro negócio. Pronto, sumiu. É, lindo. É que ele dá um ataque tipo de gelo, tipo Frozen, assim, de frente, se você ficar de frente. É uma boa estratégia, tá? Aqui nessa parte vai aparecer... Você peidou, filha? Você peidou. Ai, que horror. Preciso de cheiro daqui, criatura. Aqui é bom sempre não ficar parado, tá? Vai andando aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. E, ó, e deixa o bichinho verde aqui, ó. Não fica mirando nele, ó. Se ele jogar essa gosminha verde em você, você só varre que ela sai de você, tá? Porque senão fica vindo esse rio de morcegos. Tá vendo, ó? Eles estão calminhos, mas de repente eles vêm em cima de você. Não deixa o negócio ficar grudado em você, tá? E aqui, ó. Ui! Oh, maravilha! Levei uma porrada. Uhul! Quase que eu troquei. Não troque de poder, hein? Tome cuidado. Vamos lá. Mais um mestre aqui. Ele atirou, se desvia, tá? É bom dar uma esperada, você vê que ele vai atirar. Ele vai mexer os braços, errei. Tá vendo? Quando ele começar a virar fumaça, é bom você fugir, tá? Ah, meu pai, agora você pode dar tirada na fumaça, mas cuidado com essas bolinhas que ele vai soltar. Ó, eu fui antes, mas espera ele mexer o braço pra você desviar, tá? Quase! Eu acho que ele me acertou. Me acertou? Não sei. Errei. Pronto, morreu. Eu acho ele meio chato de enfrentar. Oi? O que foi? Pronto, recuperei aqui um monte de... Eu acho que é takoyaki isso daqui que recupera o seu poder, tá? Ui! Pronto, ó, ele jogou com o cozinho verde em você, você atira. Aqui, ó, vem aqui, cuidado com o coisinho. Aqui é bom esperar, né, lógico. Pronto, agora a gente passa. Tem uma parte dessa que eu sempre levo um golpe, eu não consigo desviar. Essa daí, ó. Vamos ver. Eu vou ali pegar o negócio e eu sempre morro, mas tudo bem. Ali tem uma bolinha verde, tá, ó. Aqui, ó, tá vendo? Mas o meu máximo é 4, já tava cheia, mas se você tiver faltando, é bom você vir aqui. Vamos ver se eu consigo passar daqui sem morrer. Passei sem morrer, ora, parabéns. Porque não é sempre que eu consigo, quase nunca, pra falar a verdade. Aqui toma cuidado, vai vir um monte de morcego em você. Fica varrendo, que eu acho que é mais fácil. Cuidado com a coisinha aqui. Cuidado com o amiguinho aqui. Morreu. Vamos pegar nossa proteção aqui. Vem aqui, ó, no cantinho pra matar ele. Cuidado pra não cair no buraco. O que, que foi, filha, que você tá aí toda levantada? Aqui, ó, desliza que eu acho mais seguro, tá? Senão a pedra fecha em você, aí você morre, tá? Você perde vida, viu? Se a pedra fechar em você de vez, você morre. Oh boy. Essa parte eu acho chata. Esses 1 milhão de morceguinhos aqui. Você pode até achar que eles não são difíceis agora, tá? Mas eles vão ficar piores, fica tranquilo. Ali tem um negócio pra você encher o seu poder. Tá vendo, ó? É polvo, mas eu não vou lá. Porque eu acho que não vale a pena. Eu acho que eu já tô cheia, já não tô? Não sei se eu tô cheia. Aqui fica atirando rápido e vai andando, tá? Se você tiver precisando de poder, vai, mas passa! Porque é perigoso. E aqui a gente vai enfrentar ele de novo. Fica aqui em cima, ó. Tá vendo esse cantinho onde eu tô? Aqui. Fica bem no cantinho, vira e atira. Deixa ele me mostrar a nossa força. Oh, meu pai. Cuidado.
Esse mestre eu acho difícil, tá? Mas dependendo da posição que você fica, você consegue uma boa posição. Matei, graças a Deus. Nossa, nem morri. Boa, Cláudia. O que que foi, amor? A Belinha, quando tá na hora de comer, ela fica assim. Tipo assim, cadê minha comida, mano? Não tá na hora. É tipo, daqui a uns 20 minutos que ela tem que comer e ela já tá toda oriçada, mas tudo bem. They were the Gorgonzola Goblins. Eles eram os Goblins Gorgonzola. É, come to invade the Nopinos, para invadir os Nopinos. Então, o Nopino é a região que o Goblin vem, não sei, né? Então, eles jogaram um feitiço nos Goblins Nopinos. And they are in the way. Eles estão em seu caminho, seguindo o caminho. Se nós deixarmos, eles... É, vai ser um desastre. Corra! Vamos! Hurry! Mas pra que tu tá de pé, criatura? Não tá na hora de nada. Ah, sossega o faixinho aí. Você vai aparecer na câmera. Depois de limparem a passagem do subterrâneo... Filha... É, a Creepy Looking Ship appeared. Um navio creepy... Como é que chama? Creepy? Apareceu. And off in this distance was the fortress of Gorgonzola. E mais adiante está a fortaleza Gorgonzola. Isso, Gorgonzola, bicho, é queijo isso. O que que foi, neném? There is the Gorgonzola fortress. Ali está a fortaleza Gorgonzola. Eu aposto que o manto negro está lá também. Filha, pela madrugada. Eu vou pôr ela no chão. Se nós entrarmos nesse barco, nós podemos conseguir ir até a fortaleza. Então vamos, let's go! O que foi, amor? Só um momento, please. Start. Bora lá! Não me ajudou em nada, não queria esse poder. Aqui, olha, já fica bem perto disso daqui pra matar logo, tá vendo, ó? Ah! Sai perto de mim. Ih, errei. Isso, tia, obrigado! É tão bom quando sai a mulherzinha aqui, ó. Porque aí sai esse cachorrinho aqui. Cara, a maior bênção dessa fase é sair esse cachorrinho aqui. Ixi, Maria, vou ter que fazer outra pausa. Ah, meu pai amado. Olha que maravilha, gente. Você só vai cortando o caminho aqui. Olha que bênção, cara. Fica bem aqui em cima, ó. Cuidado com os 1 milhão de coisas que vai vir você. Vixe, Maria. Quando tiver o tornadinho, mira no tornadinho, tá? O tornadinho tira muito sangue, então mira no tornadinho, mira no tornadinho. Aí agora não é bom ficar muito parado, só é bom separar quando tiver o tornadinho, tá vendo? Ó? Que aí eu miro nele, porque vai vir um monte de... E você sabe que esses bichinhos, eles... Se você não matar eles logo, eles soltam aquelas bolinhas em vocês. Como são vários, é ruim de você desviar de várias bolinhas. Uma vai te acertar, você perde power, perde carta por falar nisso. É bom ir ali em cima. Porque aqui, ó, vai liberar uma passagem aqui em cima, ó. É bom ficar de olho aqui em cima, tá? Quando for liberar a passagem. Aí, ó, tá vendo? Ó? Pronto, subimos. Agora que Deus nos achante. Ai, pronto, já levei uma porrada. Agora essa é minha deixa pra eu fugir. Desdose pra quê? Ai, morri. Mesmo assim, morri, mas tudo bem. Ai, cara. Ai, cara, que ódio. Não dá pra ver ele, né? Aí tem alguém te matando que você não tá vendo, né? Esse que é o problema. Toma cuidado com esse cara do barco. Se você ficar parado, ele atira esse troço em você, aí você morre. Aí é um problema grave. Ah, valeu, tio. Só porque eu falei. Ah, que ótimo. É bom não deixar muito desses caras gordos ficar aí te matando, não. Porque eles te matam muito, cara. Nossa senhora, esses caras matam, viu? Mata os manolinho gordo. Que... Mata os manolo gordo. Ai, cuidado com esse cara tirando um monte de bosta em você.
tenta não atirar nesse cara do navio. Porque se você atirar nele, ele vai soltar bomba em você. Eu tô muito mal de poder aqui. Meu Deus, já são 10h36. Ai, senhor amado. Esse cara é chato, hein, meu? Puta merda. Corre pra cá. Vai do jeito que eu tô fazendo, tá? Corre pra cá. Quando eu corri, você corre também. Ah, cara, eu recuperei sangue e o animal atira em mim, esse corno. Que raiva, bicho, que raiva. Nossa, quase. Ó, você tem os dois caminhos pra ir. Eu gosto de ir por aqui, então com a ideia do que se manula aí, que ele fica soltando 1 milhão de bombas agora. Ai, saco, velho. Ai, cara, que ódio. Tô com 1 carta. Cuidado com esse cara. Ih, essa mestra é chata. Você tem que ficar na diagonal pra acertar ela. Eu tinha que estar com mais carta, não tô. Isso vai me dar uma dor de cabeça, um problema. Ah, ele tá falando do Black Metal. Com certeza você não vai conseguir chegar nele, blá, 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 blá. É bom ficar por aqui assim na diagonal, tá? Atira, atira, atira. Quando ela começou a soltar as peninhas, você começa a varrer. Agora não é difícil. O problema é agora, ó. Ah, eu tentei desviar, não consegui. Ó, desviei. É bom você ficar, tipo, por exemplo, na direita, lá embaixo, quando ela começar a... Quando ela der o rasante dela. Nossa. Tá vendo? Ó, aí você pega e corre, tipo, pra esquerda, sabe? Entendeu como eu fiz? Ai, meu botão! Meu botão do defeito! Ah, me acertou! Ainda assim, ela me acertou. Se eu achar que ela vai me matar, eu solto uma bomba nela. É que eu não queria, cara. Se eu tivesse aqui com mais bomba... Ai, desviei, tá vendo? Como eu tô com pouca carta, vai demorar 10 anos pra matar essa mulher, cara. Ai, que ódio. Quem será que vai morrer primeiro? Eu ou ela? Ai, você. Por favor, morre logo, criatura. Ai, meu Deus do céu. Nossa, ela... Olha, olha quanto de coração que eu tava nela. Bicho, ai, vou ter que desligar agora. Droga. Ai, meu Deus do céu, vou ter que desligar. Droga. Vou ter que desligar. Ai, meu Deus, será que eu consigo jogar isso ainda hoje? Que eu consigo terminar isso? Meu Deus do céu, amada. Vamos ver. Vamos ver a história, eu já desligo. Ai, cara, 10h40, que droga. Ai, que droga. Droga, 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 droga. Olha, a gente chegou no coisa no barco, né, ó. Nós conseguimos chegar na fortaleza. Em algum lugar desta fortaleza deve estar o vilão Banto Negro. Meu Deus do céu. E essa pessoa aqui está cabeluda, cada dia que passa mais. Vai, filho, preciso desligar. Puta, tem 40. Vai, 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 vai. Você conseguiu chegar até aqui. Mas esse é o fim pra você. Dun, dun, dun. Vai, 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 vai. Vai, cara, vai, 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 vai. Essa fortaleza vai ser o seu túmulo. Droga, vai, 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 vai. A pressa. Ok, depois eu continuo aqui. Vamos lá, gente, vamos continuar. Eu posei porque eu assisti um negócio que eu fui ver, não tá passando. Mudar o horário. Que triste. Pega aqui, corre. Run, Forest, run. Sempre bom ficar de olho aqui na vassourinha que você tem que dar, ó. Porque esses inimigos soltam facas, tá vendo, ó? Tira aqui de longe, cuidado.
Muito obrigada, amigo. Deixa eu ficar aqui de olho nisso aqui. Ai, irmão. Me matou mesmo assim, cara. Que chatice. Sempre fica bom aqui porque vem carinha de trás. Ai, que ódio, mortal. Que ódio. Droga. Quase que eu perco meu poder, tá vendo? Satíssimo. Ai, saco. Sai fora, saco. Eu acho que aqui ele não me acerta. Não tenho certeza, não quero ficar desistindo as minhas vidas. Toma cuidado com as facas que eles soltam. Vem aqui em cima, cuidado com a faca. Cuidado com a coisinha aqui. Ó, aqui ele não me acerta, tá vendo? Ó. Mas isso só funciona se você tiver mais uma carta que nem eu tenho agora, tá? Porque senão não vai resolver de nada. Aqui corre. Ah! Não, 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 não. Ódio, que raiva, velho, disso daqui. Filha da puta! Ui, quase que eu pego o poder errado. Fui enganada. É uma cilada, Bino! Quase, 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 quase. Pior coisa é você trocar de poder sem querer, cara. Aê, recuperei meu poder um pouquinho, pelo menos. Me dá minha cartinha, please. Obrigada, tio. Aqui, ó, na diagonal, tá? Cuidado com o fogo e tem que matar logo, óbvio. Vai, solta logo isso daqui. Mata essas mãos, pelo amor de Deus. Cuidado com as mãos. Vamos, vamos. Não é bom demorar muito. Você vai ativar o carinha aqui, mas aí depois você coisa. Aqui é poder dourado, se eu não me engano. Enrolei, rolei, rolei. Agora eu tô ferrada. Deixa eu sair logo daqui. Antes que venha mais um poder ali em cima de mim. Cuidado com o poder dourado. Essa parte é chatinha, viu? Paciência aqui nessa parte. E sorte, na verdade. Ui! Eu não gosto muito dessa parte, não. Eu odeio, pra falar a verdade. Você tem que meio que ir na sorte aqui, na verdade. Tipo, ele soltou a bola, não soltou, vai soltar. Tá vendo? Uia! Tá vendo? Uia! Quase. Ai! Atropelou, droga. Eu também enrolei demais. Você viu que enrolei demais, né? Isso que você não pode fazer. Ui, cara, que perigo, bicho. Nossa senhora. Caramba. Ai, cuidado. Ai, graças a Deus.
É bom esperar. Fica por mim. E aqui, por causa disso. Nossa senhora. Ah, não. Ele me deu outro poder. Não era esse que eu queria, seu corno. Me sacaneou esse bicho. Ele me deu um poder que eu não queria. Ódio. Me deu poder, eu vou reclamar sim, porque não era isso que eu queria. Não era isso que eu queria! Que droga! Ok. Nossa, bicho, pelo amor de Jesus, você vai me matar até que horas, hein, cara? Aqui na diagonal sempre. Cuidado com as mãozinhas, mata as mãozinhas primeiro. Aqui é dose, quer ver? Já vem pro lado aqui. E atira nele aqui, cuidado. Tem cuidado com o Manolo aqui. Vem aqui, já atira de diagonal. E oremos agora. Aqui tem poder? Tem, mas tem mãozinhas primeiro pra enfrentar. Cara, é uma bobeira do jogo. Tá vendo como essas mãozinhas te matam pra caramba? Bom, eu cheguei no mestre quase tudo feito. Tá ótimo, então. Vamos lá. O meu segredo com ele é que eu vou gastar uma bomba com ele agora, tá? I can use it for my experiments. Não sei o que, não sei o que. When I catch you. Pronto. Eu dou um poder nele, porque, cara, ele, se você não tiver com... Se você não soltar poder nele, é um saco, viu? Não deixa de atirar, que ele começa a matar os morceguinhos em você. Pronto, morreu. Segue o meu conselho, solta um poder nele que é melhor. Estamos acabando, meus amigos. Eu tô com 8 corações, é o máximo que você consegue, tá? 8 corações. Nossa, como esse jogo é difícil, velho. Essa última fase é um pesadelo. Essas duas últimas fases, pesadelo, pesadelo. Todo mundo está bem? Everyone ok? Ah, obrigado, nós estamos bem. Now run off, all of you. Agora tenho fora, rápido, todos vocês. Meu Deus, eu espero que esteja tudo gravando aqui. Pockhawk, go to the depths of the fortress for the final battle. Eles chegam até o fim da fortaleza para a batalha final. Parecia o ET ali os desenhos, vocês viram? Home. Eu nunca assisti o filme do ET, cara. Batalha com Black Metal. Meu Deus do céu. Só um momento, desculpa. Não, peraí. Desculpa. Contando essas duas semanas, cada um foi... Tá, ok, então. Você falou com ele, ele falou que tá sem problemas, então pode ser assim. Aí depois você vai na segunda, então eu vou na sexta-feira também. Start! Morri! Ai, meu Deus do céu! Morri, droga. Achei que peguei um negócio de serviço. Morri. Chatice, hein? Aff. Ó, o bichão aqui. Faz ele pular de um lado pro outro, tá vendo? Ó. E evita deixar ele atirar em você. Ó, corre pra um dos lados, ó, pra você matar essas mulherzinhas. Tá vendo, ó? Tenta correr pros lados, ó. Ai, esse cara, é bom você tá perto. Você corre o risco de levar um tiro aqui, mas é melhor. Peguei. Ai, droga. Ai, droga. Eu mesma não respeitei minha regra aqui pra não morrer, cara. Que raiva.
Oh, consegui recuperar meu poder. Beleza, gente. Beleza, beleza. Tá ótimo. Não consegui dar muita dica aqui, ó. Aqui você fica na diagonal atirando assim, ó. Depois corre e fica bem aqui embaixo no cantinho. Quando ele botar a máscara pra frente, você só anda, tá? Espera um pouco, desliza. Ai. Pois a máscara se desliza, espera um pouco ele jogar a faca. Fica aqui na diagonal, aqui em cima. Cuidado com o raio dele. Fica aqui embaixo. Tira um pouquinho, só anda. Tá vendo que eu não deslizo ali? Porque ele acompanha muito rápido essa máscara, então é melhor você andar aqui, tá? Eu só andei, tá vendo? Pronto, morreu. Beleza. Clássica pegadinha de jogo, né? Coloca um subchefe difícil antes do chefão final, que já é difícil pra caramba. O chefão final é difícil. Você tem que chegar aqui com pelo menos, na minha opinião, com pelo menos duas bombas, tá? Pra você destruir esses dois negócios laranja aqui das estátuas. Já vou até ficar aqui, ó. Você veio todo lugar... Você chegou até aqui, eu te subestimei. Mas agora, esse é o fim pra você. Já solta uma bomba aqui. Já solta outra bomba aqui, tá? Espero que não tenha problema de soltar a bomba nele. Tá vendo? Ele tá me matando pra caramba, bicho. E eu não tô nem conseguindo acertar ele. Ah, ele vai me acertar! Droga! Ah, já era. Vou morrer, vou morrer, vou morrer. Ou ele vai me acertar, eu vou morrer. O que aconteceu? Deu pau no jogo. Deu pau no jogo. Deu pau no jogo, cara. Aff. Morreu? Nossa senhora, essa foi muito cagada. Deu pau no jogo. Quando ele te prende justamente pra jogar os raios em cima de você. Gente, não tem segredo, é você desviar, você tem que chegar aqui com vida. Eu não morri por milagre, tá? Eu sempre morro aqui, é porque deu pau no jogo, então eu tô deixando isso bem claro pra vocês. Eu sempre morro uma vida nele. É que deu pau ali mesmo. Mas é você tentar desviar. E tomar cuidado com os cantinhos, que se você se prender nos cantos, já era quando ele estiver soltando os raios. Hã? Mas o que está acontecendo? Aí você tem que ficar desviando. Tenta desviar em diagonal. Assim, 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 sabe? Fazendo o infinito, o símbolo do infinito. Onde eu estou? O que aconteceu? Nossa, que cagada, velho. Que cagada. Os Goblins Gongorzola estavam sobre o feitiço do Manto Negro, of Black Mantle. Mantle, eu tô falando Mantle. Mantle é Mantle, entendeu? O Manto Negro foi embora. É, the curse has lifted, então não tem mais feitiço em cima deles, dos Goblins. Gorgonzola, velho, vou rir disso muito. É, os Goblins Gorgonzola foram para casa. Eles eram bons Goblins. Afinal de contas, no fim das contas, eles eram os bons Goblins. Good little Goblins. Vamos para casa também. A minha tradução também tá show de bola hoje, hein? Nossa, como tá tarde, misericórdia. Que bonitinho.
Os goblins nopinos retornaram ao normal e foram para casa junto com o Rock. Então são goblins de raças diferentes, né? De espécies diferentes. Pock vai para casa, para o seu templo. And this is nothing has happened in the sunset. E como se nada tivesse acontecido, o sol se põe. Ela vai dormir, vai sonhar melhor do que normalmente esta noite. Ela vai sonhar melhor do que normalmente esta noite, acho que é isso. Eu fiquei feliz. Esse jogo não é fácil, esse jogo é difícil. Eu espero ter conseguido dar boas dicas pra vocês. Pra vocês conseguirem terminar o jogo aí. E pra mim é que eu não consigo dar dica pro chefão final, cara. É muito complicado pra mim. É, você tem que ficar desviando. É que tem alguns o canto não é retinho assim ali perto do manto negro ali do chefão. Então tem umas partes que se você for deslizar no canto, você fica preso. E aí é justamente quando ele te prende que ele fica lá 10 anos com raio em cima de você, só te matando, só te matando. E eu vejo as pessoas jogando e consegue desviar de um jeito que eu não consigo, tá? O que eu dei aqui foi pura sorte. Nunca vi isso, isso aqui nunca aconteceu, porque a intenção mesmo é ele jogar... Ah, que bonitinho os bambuzinhos, que lindo! A intenção mesmo é ele jogar aquela capa dele e te prender pra jogar o raio em cima de você. Ficar lá, ó, 10 anos com o raio em cima de você. Eu fiquei até com medo que tivesse dado pau de vez, que eu não ia conseguir sair da capa e atirar nele. Mas no fim, obrigada jogo por ter dado um apoio aí pra eu matar o mestre com mais facilidade. E tentar mirar dele direito. Essa história de jogo desse tipo, que você tem que atirar... Eu sou tão ruim pra me posicionar na diagonal, eu tenho uma dificuldade que eu não sei da onde. Ó, que bonitinho o Pock Rock. Cara, fiquei com vontade até de zerar de novo só pra jogar com o Rock. Mas isso daí é loucura, loucura. É que é tão bonitinho ele, gente. Ele é tão bonitinho. E você jogar isso aqui de dois, com certeza vai facilitar a sua vida. Enfim, eu espero ter conseguido dar boas dicas aí pra vocês. Se vocês gostaram desse vídeo, por favor, deixem o like de vocês. Se inscrevam no meu canal. Ai, que delícia, gente. Ai, que lindo. Esse jogo é bonito, hein? Tem trilha sonora incrível. É um jogo bem desafiador. Não é tão impossível assim depois que você começa a treinar. E é um jogo maravilhoso, cara. Isso daqui, a minha prima tinha esse jogo. E quando ele tinha na casa dela, meu irmão adorava jogar. Olha os dois dando, que lindo. E se deixar o jogo, fica nisso daí, né? Último comentário, né? A Natsume, ela só faz jogo difícil, né? Você já reparou? Wide Guns. Gente, eles só produziam jogos difíceis, né? E jogos bons pra caramba, cara. Enfim, gente, não se esqueça que esse jogo vai ganhar um remake barra novo. Porque é um jogo... É um remake, vai ter algumas fases que a gente já tá acostumado do Super Nintendo, pelo que entendi de fases do Game Boy Advance também. E vai ter coisas novas, fases novas. Eu já tava dando uma olhada no trailer, vai ser legal. Falei demais, espero que vocês tenham gostado. E a gente se vê no próximo vídeo. Se inscrevam no canal, gente. Beijo, tchau, tchau.